Olá pessoal, bom dia aí para vocês. Estou novamente com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Pessoal, espero que vocês estejam gostando aí do conteúdo das armadilhas. Hoje estou com armadilha aqui para pegar paca, cutia, javali, cateto, capivara, tatu. Inúmeros tipos de caça, pessoal. Você só vai adaptar para o tipo de caça que você irá pegar e usar o tipo de alimento, tá ok, pessoal? Uma armadilha multifuncional para diversos tipos de caça. Agora eu vou mostrar aqui para vocês as peças. Uma forquilha, um torno com entalho, aqui eu tenho um gatilho e aqui uma linha de pedreiro, ó. Linha de nylon preso no gatilho. E alimento para atrair a caça, eu estou usando cenoura. Quando a caça puxar a cenoura, solta o gatilho de debaixo do torno do entalho e fecha o laço sobre o sapato. Também, pessoal, não esqueça a importância desse cercado, ó. Fazer esse cercado é muito importante, para que a caça não venha do lado, ou por trás, ou por cima e roube, assim você não pegue ela. Assim ela é forçada a vir pela frente, quando chegar ela bota a pata aqui dentro, com a boca puxa o alimento. Como ela está com a pata dentro, o laço vai fechar sobre sua pata. Mas muitas vezes pega pela cabeça ou pelo meio, tá ok, pessoal? E use o cabo de aço, bem fininho, bem maleável, para pegar a caça. Porque muitas vezes esse cabo, aqui essa cordinha, a caça rói e foge. Principalmente capivara, cutia, paca, que são roedores. Mas se você usar um cabo de aço, você terá plena certeza que irá pegar, tá bom, pessoal? Eles não irão cortar. Mas como eu já mostrei, pessoal, aqui é o cercado que protege a armadilha para a caça não roubar. Eu mostrei aqui as peças, a corda que eu estou utilizando. No início eu mostrei aqui o galho que está puxando o laço. E agora eu vou mostrar o desarme para vocês verem como funciona de verdade, tá ok, pessoal? Vamos para o melhor. Vamos comprovar agora a eficácia dessa armadilha. Comentem aí, dê dicas, que nós estaremos acatando as dicas de vocês e respondendo os comentários, tá bom, pessoal? Vamos lá, vai ser assim, ó, pessoal, a caça chegou, tem, botou a pata dentro, ó, com a boca vai puxar, ó, quando ela puxar, ó. Viu, pessoal? Perfeita, viu? É muito boa, pessoal, essa armadilha eu recomendo para vocês, espero que vocês usem com consciência, tá bom, pessoal? Em caso de sobrevivência, agora vamos lá, ó, gatilho, coloca aqui dentro, ó. Colocou, vem, ó, trava na forquilha e aqui no entalho, vai soltando. É muito simples, ó, soltou, tá travada a nossa armadilha, aqui você já tá com ela armada. Coloca aqui o cabo de aço ou a corda, se você estiver usando corda. Pode ser em bira, de árvore, de palmeira, também. Se tiver na selva, você vai encontrar casca de árvore, bem maleável, que é a casca na parte da fibra. Vamos lá, pessoal, de novo, ó, chegou, pisou, ó. Perfeito, pessoal. Então essa armadilha é bem boa de desarme. Espero que vocês tenham gostado. Uma boa estética, bem preparada para a caça. Então comente aí, dá aquele like, acompanhe nosso trabalho e até a próxima, pessoal.